Aqui não, vixi, o calção tá sujo ainda. Ó, a camisa já tá rasgada. Isso aí, tio telado. Aê, cabru, chegou batendo, velho. Tá fazendo o quê, mano? Ei, mano, tô só procurando uma roupa ali no shopping, ó. Não tá, meu, tô do Playboy, mano. Me chama, só comprar o celular, tá comigo? Vamos. Vambora, bora. Ei, macho, tu tá sentindo? Fica. Parece que tá todo mundo olhando pra gente. É não, mas impressão tua, mano. Então, bora, bora. Licença. O quê? O que a senhora falou? O que vocês querem ensinar? Eu quero comprar um celular. É, e a minha não tá legal. Você tem um pouco desse chinelo? Eu tenho. E olha o que você tem trabalho. Ei, minha senhora, a gente não é ladrão não, viu? Sim. Quer dizer que meu amigo não pode não comprar um celular? Eu vim saber, pode. Chegar lá e ficar pagando. Garantido. Pois tá, eu vou mostrar ele pra você. Você está respondendo a freguesia. Que freguesia, que mal é essa? Acabou de conseguir na frente. Mostre o celular. Eu sou da favela, mas eu tenho caráter. Ei, moça, eu queria dar um susto nela. Vamos lá devolver. Mas se pegar aqui, eu te prendo. Pera aí, nós vamos. Vem aqui no meio da negócio. Oh, a gente tem que ir pra lá, só sem a conhecida. Deixa o celular em cima do balcão. E aí a gente vai ver. Mas não vai dar. Vamos ser preso. Vai dar, bora.